minha obrigação passando aqui. Olha a minha obrigação passando aqui. Yes. O negócio é sério aqui, não tô brincando não, que o negócio aqui é sério. Controlado, controlado, no limite, do limite. Subir, né? Uhum. Tudo marcado, não passa nada. Escutou no rádio aí. Eu fui. Foi, agora eu... Agora eu durmo no, no rádio dessa. Eu achei.